Alô, habitantes do planeta Terra, aqui Gustavo Mark, direto da nave Game Teacher, de volta e continuando a nossa série como desenhar todas as partes de um game de ação. Nós já estamos na nossa sexta parte, essa que nós estamos vendo aqui, uma das partes mais importantes do game, que é a capa. A gente sabe que não é nada fácil desenhar uma capa, porque é algo, aquele primeiro impacto, né? Aquilo que a gente vai realmente impressionar o jogador. Pode ser até que o jogo não seja tão bom assim, mas a gente sabe que a capa ajuda e ajuda bastante. Então, o que eu fiz aqui? Elaborei um estilo de capa. Claro que vocês podem fazer vários outros estilos, eu usei todo o que eu podia usar. Então vocês podem estar desenvolvendo uma série de questões aqui em cima do que eu fiz aqui. Mas eu acho que ficou bacana e vou ensinar vocês a desenhar isso aqui aproveitando todos os nossos elementos, ok? Então vamos lá. Ó, aqui já está basicamente as minhas cores. Então eu vou começar pegando um quadrado. Ó, como vocês já estão acostumados, vou usar esse azul aqui. Tá, depois de usar esse azul, vim aqui, as cores. Venho nesse primeiro elemento linear gradiente. Ó, ele vai fazer isso aqui para mim, eu vou puxar ele para cá. Vou puxar o outro aqui para baixo. Vou puxar um tom um pouquinho diferente agora nesse ponto aqui, ó. Nesse ponto aqui, vou pegar essa lupinha daqui e vou pegar um tom mais assim, ó. Tá? Esse aqui, ó. Ou esse. Você escolhe um desses aqui, ó. Tá? Para dar esse ar aqui para mim. Exatamente. Né? E agora eu vou traçar algum tipo de... Vou fazer a minha base, né? Antes de desenhar por cima. Como vocês já estão acostumados, vou pegar minha caneta, ó, e vou fazer alguns rabiscos aqui para dar uma ideia de montanha. Isso aqui não tem uma regra não, tá, pessoal? Vocês podem estar vendo que eu estou usando aquela cor, mas já joga, a gente já ajusta. Ó, venho até no final, venho aqui, depois venho aqui. Tá, só que eu não quero essa cor. Claro, eu vou querer essa cor aqui, ó, tá? Muito bem. Ó, já temos. Vamos tirar o contorno. Tiramos o contorno, tá? Essa parte aqui do meio, o que eu vou fazer com ela? Eu vou deixar ela um pouco mais redondinha em alguns pontos. Eu posso marcar alguns pontos, vir aqui em corner, puxar para ficar um pouco mais redondinha, se eu quiser. Ou se eu quiser dar uma mexida aqui, ó. Tá? Só pra gente fazer alguma coisa no fundo, tá? Não se preocupe muito com isso aqui, não. Bom, depois vou desenhar alguma coisa em cima disso aqui. Um outro também, uma ideia totalmente aleatória. Vou pegar a caneta de novo, vou fazer algo assim, ó. Tá vendo? Totalmente. Opa. Vou voltar esse ponto aqui. Agora, ó. Tá vendo? Vou vir aqui embaixo, fechar. Aqui, tá, fechei. Vou usar essa segunda cor aqui para dar esse efeito aqui. Vamos tirar também esse contorno, ó, vai ficar mais ou menos assim, ó. Vocês podem até depois diminuir um pouco a opacidade desse aqui, se vocês quiserem, ó. Marca ele, traça aqui, ó. Tá vendo? Fazer um pouco mais de opacidade, ó. Mais ou menos isso aqui, tá? Depois eu vou traçar uma espécie de caminho. Posso traçar um caminho, posso dar algum efeito aqui também, ó, só para vocês verem um efeito que a gente pode dar nessa parte aqui. Eu posso marcar essa cor, vim também acrescentar algum tipo de linear aqui, ó, para mim nesse aqui, ó. Cadê o linear? Me fugiu. Vamos lá de novo. Linear. Aqui ele, eu vou puxar ele para cá e esse outro eu vou trazer ele aqui para baixo. E eu vou pegar uma outra cor aqui, esse aqui, ó. Que não deu muito efeito, não. Mas vocês podem estar. Vamos tentar um outro efeito. Esse linear. Esse ponto aqui, ó. Vou pegar. Essa cor aqui, por exemplo. Aí, ó. Pronto, ó. Tá vendo? Mais ou menos um efeito. Vamos criar agora um estilo de traçado aqui. Que já eu explico o porquê. Como se fosse uma.
Uma pequena estrada, alguma coisa nesse sentido. Aqui. Não vou até o final, vou até aqui, ó. Trazê-la aqui para baixo. Vou fechar aqui, ó. Tá? Vamos botar aqui uma cor. Vou tirar o contorno. Vou pegar aquela cor mais clara aqui, ó. Para dar esse tom que eu quero. Dar uma ajeitada nessa parte aqui de cima. Trazê-la um pouco mais para cima. Tá? Vou pegar esses pontos do meio, vou clicar duas vezes, vou pegar os pontos do meio, ó, e vou puxar o corner, para ficar uma ideia de estradinho, tá? Mais ou menos isso aqui. Isso. Agora já temos aqui uma base, podemos fazer uma outra por cima, mas eu acho que aqui tá legal. Acho que tá legal desse nosso fundo. A gente pode dar alguns retoques. Então vamos lá. Deixa eu dar uma olhada aqui, tá tudo certo. Beleza, vamos fazer agora. Fizemos essa parte aqui. Vamos fazer uma espécie de tronco aqui em cima. Tá, uma ideia de talvez um tronco, alguma coisa nesse sentido. Vou marcar aqui, ó, com a minha ferramenta, quadrado. Puxar alguma coisa nesse sentido aqui, ó. Tá? Vou marcar, vou colocar uma cor um pouco mais escura, ó, mais ou menos isso aí. Isso pode ser assim mesmo. Depois vou fazer alguns desenhos em cima disso aqui, tá? Então, olha só, vou fazer alguma coisa assim, ó. Vou dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Vou fazer um zoom assim, deixa eu ver aqui como é que a gente faz. Puxar um aqui. Puxar mais pro lado de cá, ó. Fechar aqui. Vou pegar essa cor de cá. Isso. Tá? Isso. Agora vamos tirar esse contorno que a gente não precisa dele. E agora eu vou fazer uma espécie de quebradinho nessas pontas, ó. O que que eu vou fazer? Vou pegar a caneta, ó. Marquei, né? Depois eu seleciono esse, seguro o Shift, seleciono os dois, venho aqui e marco o Subtract, ó. Vai dar uma quebradinha, tá vendo? Né? Essa ideia da quebradinha aqui. Esse ponto aqui eu posso até dar uma retinha nele, ó. Tá vendo? Quebrar um pouquinho do lado de cá. Deixa eu ver aqui. Trazer um pouquinho para cá, vou quebrar um pouquinho do lado de cá, ó. Isso. Vou pegar meu pointer, seleciono esse, seguro o Shift, seleciono os dois, venho aqui, Subtract, ó, tá? Vou fazer esse efeito. Depois vou puxar um efeito dando uma ideia aqui de madeira, né? Então nós vamos puxar alguma coisa assim, ó, quer ver? Coisa mais ou menos assim, sem o contorno também, ó, tá? Ficou bacana. Vamos usar esse mesmo, sempre vamos aproveitar, né? A gente sempre tá falando em aproveitar o que a gente já desenhou. Vamos dar um Ctrl D. Puxamos para cá e vamos aproveitar. A gente já pode. Essa técnica da moldagem é muito legal, porque ó, a gente pode mudar totalmente aquilo que a gente fez. Ó. A gente pode aproveitar essas formas. Tá? Vamos dar uma melhorada nisso aqui. Deixa eu ver aqui, dar uma voltada aqui. Ó, tá vendo? A gente pode praticamente melhorar bastante isso aqui. Pode estar usando, ou senão posso estar diminuindo também. Quer ver? Quebrado aqui, ó. Vamos marcar. Vocês podem estar mexendo de vocês. Vou fazer um Ctrl D para fazer mais um do lado de cá. Ó. Vou inverter de lado.
Vou trabalhar um pouquinho nele. Ó. Total, vai ficar bem diferente daquele lá, ó. Tá vendo? Olha só. Tá? Fiz mais ou menos uma ideia de tronco, alguma coisa nesse sentido. Uma outra, vai ficar mais legal ainda. A gente pode estar fazendo tipo um traço aqui também, ó. Mais ou menos até aqui. Fazer alguma coisa nesse sentido. Fiz um outro. Vamos colocar uma cor bem mais clara. Esse aqui, por exemplo, sem contorno. Bem no meio, vamos supor, ó, trazer isso aqui para cá. É só uma linhazinha aqui, ó. E vou tirar a opacidade dela. Ajeitado aqui. Vou marcar essa, vou marcar essa e vou marcar essa. Vamos colocá-las para frente. Front, ó, pronto. Tá? Só para dar esse efeito aqui que eu quero. Ó. Tá? Eu só criei uma espécie de aquele efeito para dar essa nossa ideia de tronco, né? Ó. Depois, o que, que nós vamos estar partindo para fazer? Vamos fazer a placa, então. Placa onde vai conter o nosso título. Ó. Placa, como é que eu fiz? Posso fazer com a caneta, posso fazer com um quadrado. Vou usar um quadrado. Fazer mais ou menos assim, ó. Aqui. Mais ou menos esse tamanho assim. Já vou converter ele em path para poder moldá-lo, né? Tá aqui, ótimo. Vamos usar essa cor. Essa cor aqui mesmo, vamos lá. Acho que essa aqui dá. Essa cor. Vamos ter que botar um contorno, vamos colocar um contorno nele. Só que o contorno, vamos colocar um contorno mais assim, marrom, né? Depois vamos aumentar para 5. Ó, por exemplo, mais ou menos isso aqui. Tá? Ó, isso aqui, beleza. Deixa eu ver se tá legal aqui. Vou diminuir agora um pouco. Assim, vou te explicar por quê. Bom, vou clicar duas vezes. Vou marcar um ponto aqui e outro ponto aqui. E vou dar uma puxada, ó. Tá? Só para sobrar um pouquinho do lado de cá, depois eu posso ajeitar. Essa casa da moldagem fica bem legal da gente poder estar ajeitando depois. Mais ou menos isso aqui. Tá? Agora a gente pode fazer alguns desenhos em cima disso aqui, quebrar um pouquinho ela? Pode. Podemos fazer uma opção que a gente tem. Podemos fazer alguma coisa assim, deixa eu pegar a caneta, ó. Marcamos esse, né? Depois marcamos esse e vemos aqui, subtract, ó, tá? Podemos ter mais ou menos uma quebra assim. Daqui também a gente pode fazer alguma coisa, ó, coisa mais assim. Pronto. Voltamos, marcamos, seguro o shift, marco os dois, vem aqui, subtract, ó. Mais ou menos uma placa meio quebradinha. Vocês podem depois ajustar isso aqui, ó. Vendo? Vocês só ajustarem. Pode ficar do jeito que vocês quiserem. Pequenos detalhes eu posso fazer com cor. Ó, puxar uma coisinha aqui. Os efeitos desse aqui. Vou pegar até essa mesma cor aqui, ó. Tá vendo? A gente pode estar fazendo isso aqui, depois aproveitando a gente puxar um pouquinho, ó. A gente pode estar criando algumas alternativas, ó. Trazendo mais para cá, ó. Tá? Vocês vão criando já o de vocês, aproveitando esse aqui. Eu já tô, ó, já tô mexendo nele, vai mexendo de vocês aí. Depois lembra de tentar mudá-lo para não ficar parecido, né? Ó,
Muda ele bastante, se vocês quiserem. Colocá-lo mais ou menos assim. Vocês vão estar ajustando essa placa de vocês, tá? Como vocês acharem mais legal. Vou até puxar um pouquinho, deixa eu ver se dá para puxar mais um pouquinho para baixo. Acho que dá. Pode trazer mais para cá. Faça como vocês quiserem aí. Então, mais ou menos isso aqui é a placa. Vamos deixar um pouquinho mais redondinho aqui, ó, para não ficar tão perfeita, né? Aqui também a gente pode dar uma ajustadinha. Tá alguma coisa nesse sentido. Aqui embaixo também. Puxadinha aqui. Ó. Tá? Antes da gente fazer o que está escrito aqui, vamos fazer uma espécie de corda. Uma espécie de corda? Como é que eu fiz essa espécie de corda? Eu vou trazer mais ou menos aqui a minha caneta, puxar, vem um pouquinho passando, vem aqui passando, depois eu volto para lá, ó. Fecho, tá? Depois eu pego por aqui, pega esse azul, ó, tá? Vamos tirar o contorno dele, não quero contorno, isso. Depois eu vou dar uma moldada. Uma moldada, pequena moldada, trazer isso aqui mais para o meio, ó. Ficar mais assim, tá? Aí vai de gosto de vocês mesmo. Aqui também, trazer bem para a ideia de estar preso aqui nesse canto, né? Tá vendo? Aqui, tá? Esse mesmo. Vamos aproveitar, trazer para cá, inverteu. Vamos trazer esse para cá um pouquinho, sim. Aqui em cima eu posso dar uma ajustada depois, são pequenos detalhes, vocês mesmos podem estar arrumando isso depois. Ó, tá? Mais ou menos isso aqui. Pode dar uma saidinha aqui, ó. Isso. Tá? Ah, vamos fazer uma espécie de corda. A ideia de corda, vamos dizer assim, né? Como é que a gente faz essa ideia de corda? Bom, tem muitas maneiras. Uma interessante, aproveitando, eu posso pegar esse mesmo, fazer um Ctrl D, inverter, ó, e fazer isso, ó. Tá? Isso aqui já pode estar aproveitando essa ideia de corda aqui, ó. Fazer, vou aproximar um pouco mais. Isso aqui, ó. Vou pegar essas pontinhas e deixar elas mais arredondadas, ó. Essas aqui também, mais arredondadas, ó. Tá? Isso. Fazer mais para cá, vou colocar um contorno, vou tirar aqui, vou colocar o contorno nessas aqui, vou fazer isso aqui, ó, Ctrl D, vou colocando umas juntas com as outras, ó, tá? Para ficar mais pertinho, então a gente pode até colocar mais perto, menorzinho. Vocês vão dar uma pequena ideia aqui de cordas, só uma ideia, lógico. Opa. Aqui, ó, Ctrl D. Eu vou fazer como se fosse uma ideia de cordas aqui. Ó, vocês podem estar mexendo, vou fazer só um pequeno detalhe, de cordas aqui. Depois vocês capricham no de vocês. Ctrl D, vou trazer para o lado de cá e vou inverter. Ó. Que isso aqui ficou atrás, né? Vou colocar na frente. Para frente. Tá? Só uma pequena ideia. Vocês podem fazer uma menor aqui também, ó. Quer ver? Vocês podem pegar isso aqui, Ctrl D, e descer um pouco mais e diminuir, ó. Tá vendo? Dá uma ideia
melhor disso aqui. Ctrl D. Colocar na frente, tá? Pequena ideia de... Vocês podem estar trabalhando isso aqui melhor. Eu estou fazendo isso aqui um pouco mais rápido, né? Mas vocês podem estar trabalhando para dar um efeito que vocês queiram aí. Vamos lá pegar esse aqui para frente, puxar algum tipo de detalhe aqui também. Aqui. Isso aqui, exatamente. Sem contorno. Ó. A gente tem que trabalhar um pouquinho ela. Ó, esses detalhes, né? A corda. Esse aqui também. Vou fazer um Ctrl D, trazê-lo aqui para baixo. Aqui. Vamos dar uma ajustada aqui, ó. Essa parte aqui de baixo também. Esse vai ficar menor. Vou fazer um outro tipo de traçado para ele. Tá? Só para dar uma ideia aqui. Ok, aqui do lado de cá também, do mesmo jeito, né? Então, se vocês não quiserem, não vai deixar tudo pronto, né? Então, o que nós vamos fazer? Vamos tirar isso daqui. Pode deixar, tá, para andar mais rápido. Vocês podem estar pegando só esse, ó. Pega só esse aqui, ó. Agrupa. Ctrl D. Você já tem ele de cá, inverte e joga ele daqui. Você só dá uma mexidinha nele para ficar diferente, tá? Mais ou menos isso aqui que a gente fez, né? Agora, feito isso aqui, claro que vocês podem estar colocando mais detalhes, tudo, sem problemas. Então agora a gente vai estar escrevendo, criando um título aleatório, ok? Vamos ver como é que a gente pode estar fazendo isso aqui. Vamos pegar a ferramenta de texto, colocar aqui. Vamos escolher aqui uma fonte. Deixa eu ver aqui que nós vamos. Vou procurar uma fonte aqui que acho que pode ser legal. Qual que eu usei aqui com vocês? Acho que foi essa aqui, ó. Tá? Aqui eu vou escrever Western. Peguei essa letra daqui. Só vou aumentá-la um pouquinho. Botei ela na lenta. Ó. Tá? De cores. Eu peguei, coloquei. Vamos deixar esse Western aqui. Vamos fazer um Ctrl D para a gente poder trabalhar nessa outra cor de cá. Vamos colocar essa cor aqui. Isso. Eu não coloquei, foi essa aqui mesmo. Tá aqui. Bom, ela está em editável, né? Agora a gente pode converter ela para PF. Para a gente poder trabalhar, ó, convertido para PF. Nós já vamos trabalhar. Diminuir um pouquinho, ajustar aqui, ó. Tá? Vamos fazer um Ctrl D. A gente pegar um estilo, podemos colocar essa aqui preta. Não vou trabalhar muito essa letra não, senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas é só dar um pequeno efeito nela aqui, ó. Tá? Tipo uma coisa assim. Master, tá? E aqui vamos colocar Adventure. Isso. Vamos converter aqui em PF. Vamos poder trabalhar a cor agora. Essa aqui. Ó. Vou jogá-la aqui. Aqui assim, mais ou menos. Ó. Tá? Vamos
Vocês escolhem, agora vocês podem estar testando as melhores maneiras de estar escrevendo esse título, tá, gente? Aí é com vocês. Vou fazer o mesmo efeito. Vou pegar essa aqui e colocar preto. Esse aqui vem por cima, ó. Pra dar esse efeito, só um efeitozinho. Ó. Ok? Então esse basicamente é o truque que eu fiz pra gente poder estar trabalhando. Podem estar trabalhando essas letras, sim, fiquem à vontade. Isso aqui. Então agora nós vamos ajustar o que está faltando. Os nossos personagens que nós vamos colocar e dar alguns detalhes para o cenário. Eu vou pegar o nosso cenário original, esse aqui, ó, e apliquei um pouquinho de opacidade nele. A opacidade de 51%. Tá, ele era o nosso cenário original, ó, só diminuir. Então, tipo, eu coloquei um pouquinho para 50, 51, 52%. Vou colocar ele a mais ou menos aqui. Ó. Essa última parte eu vou colocar aqui por cima. Ó, front. Tá? Para ficar esse efeito. Legal, né? Ó, tá me dando essa ideia já. Pode trabalhar de outras formas também, fique à vontade. Tá? E agora eu vou pegar os personagens para a gente poder trabalhar em cima dessa placa aqui. Ó. Ok? Vamos lá. Com o nosso xerife, o que, que eu vou fazer? Ele tá aqui, o nosso xerife, né? Ó. O que, que eu vou fazer com ele? Bom, eu vou desagrupá-lo primeiramente. Vou pegar só os olhos dele. Se eu consigo pegar só os olhos aqui. Depois o resto eu vou agrupar. Vou colocar a cor preta. Ó. E depois vou agrupar. Foi assim que eu fiz. Tá? Os olhos eu vou agrupar todos eles. É, vou colocar a cor branca e vou tirar o contorno dele. Deixa eu ver aqui. Acho que ele está agrupado. Deixa eu ver se ele está agrupado aqui. Não está. Isso vai ficar assim mesmo. Ó. Aí vou agrupar. Ok. Vou pegar esse meu personagem e colocar ele aqui. Ó. Tá, vou trabalhar com ele mais ou menos aqui, ó. Certo? Tá ajustada nele aqui agora. Vamos pegar essas letras aqui. Essa, e essa, essa e essa. Vou agrupar. Vamos colocar ela pra frente. Ó, pra ele ficar atrás. A minha ideia é essa aqui mesmo. Deixar ele aqui, pode até puxar ele mais um pouco. Vamos ver aqui o que seria. A minha ideia é essa aqui. Trazer os olhos. Colocar. Ótimo. Ó. Fazer uma ideia assim. Tá? Mais ou menos isso aqui. Vou deixar assim mesmo. Então a gente pode estar ajustando isso melhor. E depois vamos pegar os personagens. Bom, agora vamos colocar os nossos inimigos. Então, Ctrl V. Ó, tá aqui eles. Vou trazer eles para cá. Vamos pegar um deles aqui. Vou trabalhar um pouquinho com ele. Ó, o que eu vou fazer? Vou desagrupar primeiro. Vou pegar aqui um pouquinho só dos olhos. Não tem problema se eu pegar mais um pouquinho, não. Vou só tirar os olhos. Não precisa nem me preocupar com o resto, porque eu vou deixá-lo totalmente preto. Ó. Vou desagrupar tudo, senão ele não vai ficar todo preto. Desagrupa tudo. Aí. Agora vamos botar totalmente preto. Aí, pronto. Vamos agrupar. Isso. Ok? Vamos fechar. Agrupei, beleza. Vamos colocar agora uma opacidade de uns 40. Vamos ver se vai ficar bom. Talvez seja um pouco mais. Mais de 40. Vamos colocar aqui 25. Tá? Aí eu venho aqui e trago ele pra cá. Ó. Tá? E vou precisar de colocar ele para trás. Ó. Tá um pouco na frente, né? Então vou vir aqui. Back, vou clicando, se eu vou, ó, vai ficando para trás, ó, até ele ficar isso totalmente para trás. Vou trazer ele um pouquinho de lado aqui, ó,
E vou pegar os olhos, vou colocar a opacidade também de 25, ó, tá? Vou agrupar, vou trazer para cá. Vou virar um pouquinho assim, ó, tá? Mais ou menos isso aqui. E vou fazer isso com os outros dois também, os outros dois personagens, em relação ao vídeo, ó. Vou pegar esse do mesmo jeito, desagrupar, aqui no caso eu vou pegar só esse olho. Posso até dar um Ctrl D aqui, para mais rápido. Vou pegar mais do que isso, não tem importância, depois eu tiro o que está aqui. Nem precisa que ele vai ficar todo preto, né? Desmarco, marco tudo, coloco ele totalmente preto, estou fazendo mais rápido. Agora, desmarcar tudo, totalmente preto, aí, seleciono tudo, aqui agrupo, beleza, aqui eu não preciso desse chapéu, só quero esses dois, eu vou agrupar também, ó, deixo o olhinho aqui, vamos colocar 25%, vamos inverter, ó, a posição dele, vamos colocar ele mais ou menos aqui também, vamos virar um pouquinho para cá só, para dar esse efeito aqui, ó, que eu quero, tá? Depois vamos colocar ele para trás, tô colocando ele para trás totalmente, ó, da placa, venho aqui, pego o olhinho, vamos botar o olhinho 25% e inverter, pronto. Aí vou trazer esse olho para cá e vou virar. Ele ficou para lá, né? Então vamos inverter um pouquinho, acho que dá para inverter. Não, eu acho que é desse mesmo jeito, né? Ó, vou virar ele aqui um pouquinho. Vai ficar aqui com esse olhinho aqui, ó. Tá? Nosso olhinho. Aí, ó. E por último, nosso mais velhão aqui, ó. Nosso zumbi velhão, vamos dizer assim. Vamos desagrupar tudo. Vamos pegar aqui. Pode ser até esse aqui, ou se eu consigo pegar tudo aí. Pronto. Isso aqui já não vai me interessar. Então aqui eu vou só pegar essas bolinhas, eu posso tirar, né, rapidamente. Tirar essas bolas também que tá atrapalhando aqui. Trazer elas para cá. Tudo, coloco preto, isso, agrupo, ó, pronto, vou inverter de posição, 25%, ó, e aqui também eu agrupo, inverto e jogo 25%, ó, certo? Beleza, vou pegar ele, vou colocar ele. Vou diminuir um pouquinho. Vamos colocar ele do lado de cá. Acho que tá melhor. Acho que tá melhor do lado de lá, né? Vamos tentar inverter. Vou colocar do lado de cá. Acho que tem mais espaço aqui para ele. Ó. Tá. Aqui, mais ou menos aqui. Você pode ser essa posição assim. Vou colocar para trás. Aí. Esse olhinho também, então, vou voltar, inverter. E levar o olhinho até ele. Ó. É só eu ajustar. Tá vendo? Vai me dar esse estilo aqui. Tá? E depois é só vocês fazerem os botões. Vou organizar isso aqui melhor, né? Ó. Vamos. Então, sai um pouquinho da linha, é só vocês corrigirem depois, tá? É só vocês fazerem o que? Os botões. Como é que eu fiz os botões? Tá. Aqui, usei essa mesma placa, fiz um Ctrl D, dupliquei, tá vendo? O que é que eu fiz nessa placa aqui, ó? Vou trazer um pouquinho pra cá, só pra vocês verem o que é que eu fiz nesse botão. Vamos tirar essas cores, não vou precisar delas agora mais. Bom, cliquei duas vezes,
Puxei isso mais para cá, ó. Mudei um pouco esse estilo de botão, puxei ele mais aqui, ó. Tá? Fiz só uma ideia de um botão pequeno assim, ó. Depois eu marquei como se fosse um play, ó. Um play assim, tá? Ctrl D para dar esse efeito. Esse de baixo eu coloquei um pouco de contorno, tá? Alguma coisa nesse sentido só, tá? Marquei. Agora outra coisa também que eu fiz um Ctrl D aqui, dei uma ajustada, coloquei um pouquinho maior, coloquei um pouquinho atrás aqui também para dar esse efeito, ó. Tem várias maneiras de você estar fazendo isso aqui, nossa, infinitas, né? Então aqui foi uma, ó. Colocando atrás, longe, back. Ele está querendo ir. Vou selecionar isso aqui, vou agrupar. Se ele vai agora. Agora foi. Ó. Tá? Criei mais ou menos um botão como esse, agrupei, trouxe assim, um pouco menor, e trouxe para cá. Ó. Tá? Fiz mais ou menos nesse estilo. Aí depois vocês fazem. Capricho mais aí no de vocês, alguma coisa nesse sentido. Fiz um, dois botões, né? Como a ideia de um play. Ok? Então, basicamente, ó, fiz aqui um pouco mais rápido, falta vocês ajustarem, mas isso aí é simples. Vocês já entenderam como é que é o processo de criação dessa capa de jogo do nosso Western Adventure, né? Vamos chamar ele assim, lógico, deve ter outros nomes melhores, né? Mas foi o que eu pensei inicialmente. A gente pode estar trabalhando melhor essas letras também, os personagens, mas de um primeiro momento vocês já entenderam como é que funciona, né? E com um pouco mais de ajuste vocês vão chegar nesse aqui. Vou tirar esses outros aqui que eu não preciso mais deles, que eu tinha usado. Vão estar chegando nesse aqui, ó. Tá? Uns pequenos ajustes, eu desenho umas nuvens a mais, uma puxadinha aqui, ó. Um, dois botões. Esse aqui eu fiz uma espécie daquela engrenagem meio maluca, ó. Tá? Para dar essa ideia. E basicamente é aquilo que eu mostrei para vocês. Aí é só vocês ajustarem certinho na página, olharem aqui se está tudo ok, se vocês querem organizar alguma coisa, melhorar um pouquinho aqui. Tá? E melhorar as letras, diminuir o contorno, como vocês queiram. Essa placa vocês já entenderam o processo. Melhorar esses nós aqui, ficou um pouquinho melhor aqui, ó, tá? Então, basicamente é isso. Ok? Então tá, essa parte 6 vai ser a capa do nosso game de ação. Valeu? Até mais!